do Nordeste, inscrições abertas para 2020. 2020, que é ano olímpico, vai ter Training Camp do Nordeste em dose dupla. Começaremos a temporada em Fortaleza de 13 a 18 de janeiro e, na sequência, Recife de 20 a 25 de janeiro. Vou aproveitar a Best Camp especialmente para detalhar um pouquinho mais o que é o Training Camp, para que serve, da onde vem, por que que nasceu e qual o objetivo de tudo isso. Começou lá atrás, em 2017, no Campeonato Brasileiro Infantil, quando treinadores da região do Nordeste conversavam procurando alguns elementos que pudessem fazer motivar e fazer a natação da região crescer novamente. O Training Camp do Nordeste nasceu de uma ideia dos próprios técnicos e assim o fizemos com grande sucesso em janeiro de 2018 em Recife. Repetimos no ano passado em João Pessoa, 2019, e agora 2020 em dose dupla. Fortaleza na primeira semana e Recife na segunda semana. Diferente de uma clínica de natação, onde existem as palestras, as avaliações, as apresentações e a parte técnica, o Training Camp ele traz mais um componente, é o treinamento. Além de tudo que se passa numa clínica, no Training Camp a gente coloca isso em praticabilidade no treinamento. Ou seja, a garotada tem a parte teórica, mas também tem o treinamento. E é início de temporada, é ajuste daqueles detalhes que faltam para que a temporada seja positiva. Terminamos com uma grande reunião de todos os atletas certificados e até mesmo a super reunião com os pais, estabelecendo critérios e comportamentos, aquilo que vai fazer diferença para o resultado da garotada durante a temporada de 2020. 13 a 18 Fortaleza, 20 a 25 em Recife. Você pode participar de uma etapa, você pode participar das duas, é seu critério. O Training Camp ele tem um objetivo maior, é reunir atletas de clubes diferentes, seus treinadores, todos participam de forma ativa. Os atletas são divididos por categorias e até mesmo performance, treinam junto durante uma semana toda, criando ainda mais um espírito que muitas vezes fica impedido pelo nosso esporte, pela nossa disputa. É algo que não é muito comum, mas é interessante e é praticado lá fora e com certeza fez sucesso nessas duas primeiras edições que fizemos na região do Nordeste. A primeira semana, que acontece em Fortaleza, nós teremos treinamentos nas piscinas do Ideal Clube e do BNB Clube. Na semana seguinte, em Recife, Clube Português, ABB e Esporte. E a ideia é exatamente essa, é ampliar, dar a oportunidade para que os atletas possam atuar, treinar e, acima de tudo, sair do Training Camp com algo que venha a ser determinante para a temporada que se inicia. Para que o Training Camp serve? O Training Camp serve exatamente para esse ajuste, é início de temporada, é fazer com que todos saiam dali com o conhecimento técnico, com o conhecimento tático, conhecimento estratégico e, acima de tudo, preparados para enfrentar a grande temporada. Ninguém sai super nadador de um Training Camp, mas sai extremamente focado e preparado para a temporada que se inicia. O Training Camp, as inscrições estão abertas. Você já pode, desde já, buscar informações nos links que aí estão, as informações no WhatsApp, até mesmo no e-mail. Mas, acima de tudo, desde já, garanta a sua presença. O Training Camp ele é aberto desde o mirim até o sênior. Durante a semana, nós trabalharemos em tempo integral, focados, desde amanhã até o final do dia, tentando fazer o nosso melhor. Treinadores destes clubes que mandam seus atletas também serão recompensados e estarão juntos conosco na borda, fazendo com que a natação do Nordeste possa crescer. Tenho certeza de que será de grande valia para todos participarem deste evento, que é mais uma grande evolução para a natação do Nordeste crescer. Conto com vocês, Training Camp do Nordeste, Fortaleza, 13 a 18, Recife, 20 a 25 de janeiro. A gente se vê, até lá.